Eu me recordo ter te encontrado recentemente, quando do anúncio no Palácio Piratini, né, de mais esta ampliação da GM, e te encontrei lá na Câmara de Vereadores da tua cidade, Gravataí, quando o Pinheiro Neto recebeu o título de cidadão. Pinheiro Neto, que já me disse algumas vezes que é um apaixonado pelo Rio Grande, que acabou se apaixonando, né, em função dessas idas. Ele está sempre aqui, em razão da montadora, o Pinheiro Neto, que é o vice-presidente nacional da GM. O Pinheiro Neto, na verdade, recebeu essa homenagem por parte da Câmara, porque a gente sabe da participação do Pinheiro Neto, do Luiz Moan, enfim, da direção da empresa, mas ele, de um modo muito especial, né, aprendeu a conviver com o Rio Grande. Aliás, já é mais gaúcho até que muitos, às vezes, né, tem um carinho profundo pelo nosso estado e tem um carinho especial por Gravataí. A GM, além de protagonizar toda essa modificação estrutural e histórica no município, começa a participar das questões mais peculiares da cidade, como no aspecto do futebol, né? Hoje o Cerâmica participa da segunda divisão, vai participar aí da Copa do Brasil. A GM é uma patrocinadora, vai apoiar o clube, então já começa também a se inserir nos outros setores da nossa cidade, o que fortalece ainda mais e humaniza essa relação, que aparentemente pode ser uma equação meramente econômica, mas não, ela é uma relação extremamente humana. Os funcionários, 95% dos funcionários são de Gravataí, moram em Gravataí, hoje cargos importantes são de pessoas que moram e são gaúchos, então acho que há aí esse casamento foi estabelecido, construído, e hoje mostra que ele é duradouro, perene, que vai trazer muitos benefícios ainda para a nossa cidade. Intervalo comercial, 2 minutos, e aí eu volto e vamos falar de habitação e saneamento? Com certeza. Vamos lá. Já voltamos. Estamos de volta com Opinião Livre. Hoje estou sendo recebido aqui no Centro Administrativo pelo secretário da Habitação e Saneamento, Marco Alba. Marco, eu sei que os números são muito positivos, os números para 2010, mas não foi assim desde o início do governo, né? Eu me lembro que tu dizias que tu tinhas recebido uma secretaria com pouquíssimos recursos. E aí foi todo um trabalho de saneamento das contas públicas do governo, aquilo tudo que a gente sabe e que foi muito positivo. Este ano, 2009, os investimentos foram bem diferenciados e 2010 vai ser melhor ainda. Conta para mim como é que é isso e no que vai ser investido. Bom, na verdade, um pouquinho do histórico sempre é importante para que os telespectadores, enfim, possam perceber a diferença, né, em 3 anos que foi construída sobre a coordenação e orientação da senhora governadora. Nós, no primeiro ano, tínhamos um orçamento de 7 milhões de reais para custeio e 13 milhões de reais para investimento. Aquele famoso orçamento fictício que todos nós fazíamos comentário, e em que a média do custeio era em torno de 4 milhões e meio executado, né? E a média de investimentos também era em torno de 4, 5 milhões. Então, ele era projetado em 21 e, na verdade, a capacidade de arrecadação e execução era de 10. O corte foi feito de uma forma tão significativa no custeio, que no primeiro e segundo ano de 2007 e 2008, o custeio da secretaria foi de apenas 1 milhão e 200 mil reais. De uma média de 4,5 e de uma projeção de 7. Os investimentos no primeiro ano, de uma previsão de investimentos, previsão não é capacidade. Já é papel, né? É papel. Realizado, obviamente, foi em torno de 7. Nós fizemos investimentos da ordem de 500 mil reais. 500 mil? 500 mil. Nada, né? Praticamente. Em torno de 500 ações habitacionais e pagamos, né, despesas e contas anteriores da ordem de 5 milhões e meio. Isso é o primeiro ano, para ser mais didático, e passamos para o segundo ano. No segundo ano, nós conseguimos investir, mantemos o custeio de 1.200 e fizemos investimento da ordem de 10 milhões de reais. Bom, aí já você aumentou 20 vezes o ano anterior em investimento. Fruto do estancamento de não gasta o que não tem e ainda paga o que deve. Porque daí a receita, ou a receita do próximo ano, ela fica disponível. Isso é uma equaçãozinha, 1 mais 1 é 2, deve 2, não gasta 2, no outro ano tem 2. Né?
Então investimos 10 milhões e fizemos em torno de 3 mil ações habitacionais. Neste ano que passou, 2009, nós tínhamos uma projeção de investirmos em torno de 20, 22 milhões de reais em habitação, ações habitacionais. Com a crise econômica e com uma mudança estrutural que a governadora nos pediu, em que os nossos convênios com os municípios eram a contrapartida meio a meio, que a gente chama, né? Então os municípios enfrentaram a crise, diminuíram a sua capacidade de investimento e nós providenciamos uma lei que mudou a contrapartida para 30%. Só que até aprovar a lei, nós perdemos o primeiro semestre e no segundo semestre foi o ápice da crise. Então os municípios, muitos com a diminuição do fundo de participação dos municípios, diminuíram também a capacidade de construir a parceria e nós acabamos investindo e conveniando apenas 14 milhões de reais. Este ano nós temos uma projeção de 22 milhões para execução de políticas habitacionais. Não estou falando aqui em saneamento. O que que abre aí políticas habitacionais? Então, são a construção de unidades habitacionais em parceria com os municípios, de forma direta, e a participação de ações habitacionais com os municípios e o governo federal. Quando o município recebe recursos da União, ele procura o Estado para receber uma contrapartida e fortalecer mais ainda esta ação de construção de uma unidade habitacional.